precisa de energia? Ah, estamina, na verdade, eu acho. A gente tá morrendo congelado, velho. Não só ele, né? Eu também. Tá, tá um chapéu aqui, cara. Scrap. 49. Alright, we gotta get some more. If you open this, it gives you 3 purple weapons. So let's go over to here. Or let's go find a place to loot it. Essa energia não chega no meu. Good. Now prepare to defend yourself. Beware the cannibal I've marked. You will want to dispatch it quickly. We can get this car also, too, I think. Que isso? O cara morreu! Fudeu. Now let's turn to your injuries, child. There's a med kit nearby. Fire, please. Outlanders rarely range about on their own. Search and clear the lodge. Quase morreu pro cenário. O maluco morreu congelado, mas, tá, mas tem respawn pelo jeito, né? O cara literalmente caiu no chão. O cara caiu no chão duro, literalmente. Eu não tenho cura, mano. Porque eu não entendi por que, que a gente não lootou a caixa roxa, mano. O cara... Esse cara tá meio estranho, mano. Esse cara, eu tô achando que ele é ator pago, ele é... Ai, meu Deus. Storm Collapse, me fudeu. Esse jogo aqui tá durando mais, né? Engraçado. Por que será? Somebody's already been here. Coming to the scrap? Não, mano, mas a última partida dura tipo 5 minutos. Ele tem voz de youtuber? Talvez ele seja um youtuber. Ah, eu tô na merda aqui, velho. Tô sem vida. Eu vou ficar com o sniper na mão e quem aparecer vai tomar uma. Foda-se. O negócio é esses drops habilitados. É, você ganha esse jogo aqui se você assistir a live por meia hora. Pois é. Vou instalar? Boa. Ah, joguinho maneiro, cara. Tô gostando. Não tô achando ruim, não. Ah, fodeu. Eu vou morrer. Pai. Meu Deus. Ah. Carrega energia aí. Fire on thing. Over time, your physical exertion may lead to exhaustion. Search for food to keep your stamina up. Tá em beta? Tá ali, Access. Tem 11 pessoas jogando aqui nesse server. Desliza pra recuperar a estamina. Ah, caralho, que bizarro. You can find more of these strategic resource caches marked on your map. If you are low on scrap, food or ammunition, seek them out. Seringão, nossa, seringada, tomei a seringada nervosa. Pô, queria descer daqui escorregando, não tem como não. Bom, essa é a cidade que a gente precisa, né? Now to business. I need more data. I need you to find it. I have marked a location on your map. Investigate this site. Vacinei, vacinei. É... Pô, tem uns caras que já estão com 340 negocinho, cara. Eu não tô entendendo. Olha isso. Alright, let's go grab this box. Comes into the store.
Alright, go, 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 go. Fuck. Meu Deus. Meu Deus. Fudeu. Caralho. Vai tá em fire, tá on fire. Vai ser free to play o game, eu acho. É, Apex, né? Inclusive, muito parecido a HUD, tudo muito parecido com Apex. I'm reading a storm funnel, Valora. You need to get inside before your soft organic body freezes to death. I found shelter and marked it on your map. You should hope there now. Omniscience really is quite useful. Nossa, eu tinha muito, muito scrap. Isso é scrap também, nice. Ih, como é que abre essa porra? Predador! Peguei. The storm is passing. Nossa, eu... You must always be warm. Go locate a hearth. Storms extinguish all fires. You must take the time to relight one. Sniper, acho que é, né? Agora tamo bem pra caralho, hein? Ó, a faquinha. 160, velho. Opa! Loot de um lugar. I can use the scrap you've just collected to upgrade your weapon. Enabling Keeper crafting module. You're welcome. Isso é player. Isso é player, finalmente. O cara virou um cachorro. Que porra é essa? No frio. Nossa, eu tô muito na merda. Keeper crafting initiated. Crafting takes time. The more complex the item, the longer it takes. We don't have a lot of time. Ah, eu já era. Eu morri. Yo, you're freezing, you're freezing. Eu morri. GG. Vou cair duro. Por que os caras não estão congelando e eu tava? Não entendi. Realmente não entendi. E aí, o Malco e o Elton aí? Eu não entendi por que. Realmente não entendi. Por que eu congelei? E os caras não. Pô, eu tava com uma sniper mó boa. Só me aguardo fazendo tudo real, boa. Entra no Discord. Entra no Discord, entendeu? Vou puxar vocês. Virei picolé. Porra, tomar no cu. Mas dá pra nascer, mano. Isso é maneiro. Yay! Caralho, você nasce com a mesma arma. Bom, vamos ver isso aqui. Nossa, você nasce com o mesmo loot. Som. Ah, é. Tá. Nice. Cadê? A gente tá em terceiro. Fala, caralho, tem uns caras em primeiro, tô com 900 data, sei lá o quê. Yo. Foi um tiro que eu tomei? Tá. Se pá, né? Get aboard the dropship. A dropship tá ali. Tô tentando entender aqui como é que funciona esse negócio de pesquisa do jogo. Eu não faço ideia do que eu tô fazendo, eu só abri o jogo, abri a live só pra testar aqui antes como que transmite e tal. Mas por enquanto tá meio travado, eu acho. O jogo tá muito lento.
kill the bear over there. Ele quando tu entra no, no game, mano, dá, tu dá uma olhada, tipo, a melhor coisa, roda em volta, tá ligado? Dá 360 algumas vezes que ele vai. Caraca, o jogo é muito mal otimizado, cara. Ah, meti DLSS aqui, mas não tá adiantando muito não. Será que ele tá me passando a impressão que tudo que acontece com todos os players é... calcula no, na CPU de todo mundo? Eu tô tentando arrumar isso aí. Né? Tá achando que a gente é quem, mano? Shroud? Não, pô. Na loja tem uma paradinha de graça pra poder comprar um dos outros bonecos. Let's go! Nossa, começou a travar tudo de novo aqui. Não! Oba! Oba! Fala, galera! E aí, Kauno? E aí, Malca? Peraí que eu tô me ouvindo aí. Essa treta do finalzinho aqui foi foda, hein? Essa treta do final foi maneiro, eu tava aqui, cara. Conseguiram? Conseguiu, mas eu, é, quer dizer, acabou o tempo, né? Eu morri, eu tava bleeding, e aí acabou o tempo, eu tava dentro da nave bleeding, então acho que eu consegui sair. Essa foi mais divertida. Essa foi mais divertida. Tô começando a entender o jogo. Eu tô terminando o tutorial aqui ainda. Você que vai ter ensinado, hein? Mano, eu nem fiz inteiro o tutorial. Ah, eu tô aprendendo também, cara. O Elkin sabe do jogo, hein? Não, eu sei tanto quanto vocês. Eu só joguei duas partidas. Então, desculpa aí. Mano, ó, pelo que eu entendi é o seguinte: você tem que ir seguindo os objetivos, matando os mobs, pegando aqueles bagulhinhos amarelos, que são as datas. E é isso. E aí você vai abrindo caixa, dando arma, dando upgrade, e aí no final você tem que entrar nessa nave mãe pra vazar e matar os caras. Se você mata um player, você rouba os datas dele. É isso, eu acho. É simples, na verdade. Vocês estão ouvindo o Discord, galera? Tô ouvindo. É que eu tô jogando ao mesmo tempo aí, eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Tá, como é que eu adiciono vocês? Eu acho que o El eu já tenho, se pá. Eu não tenho você no, na... Não, não tá aqui não, amigos online não. É, aqui você também não tá. Eu já te adicionei aqui. Já? Já. Invites, não apareceu. Qual que é o nome de vocês? TheMalkaVX. No results. Eu acho que tem que botar uma hashtag ali. Hashtag? Vê se tu consegue achar, se procurar por mim assim, ó. Acho que tem, né? Escreveu no chat. A mulher da Mothership é igual do Team Fortress? 5, 4, 3, 2, 1. Onde você fez a hashtag? É? Acho que você botou modo streamer. Botei. Ah, eu tenho que tirar. Tá, peraí. Eu nem sei porque eu botei modo streamer. Na verdade. Settings. Streamer mode. Disable. Beleza. KinoHawk sem hashtag 92537. Boa. Peraí. Deixa um pouco pra nós. Ah, peraí. Friends online. Invite to party. Rox? O quê? 92537. Hashtag 92537. 537. Chamei El pro party. Aí, Malcolm. Acertei. E foi. Invite to party, invite to party. Pronto. Que jogo é esse? Chama Scavenger, gringo. É um Battle Royale com Survivor, com, porra, um monte de coisa. É legal o jogo, mano. Tô gostando. É maneiro, hein, Vanguard? É divertido o game. Sim. Ué, eu chamei, não foi? Ah, eu também tô... Ué? Tipo, veio, mas eu tô tentando... Também tô tentando chamar vocês? Algoritmo... Vídeo... Tô colocando aqui, aceitar. Não vai... Me chama aí, vamos ver se vai. Talvez seja eu o problema. Do mal que é o quê? É... Kivanex
264-62. Accept party invite. Ué, não tá indo também. Ah não, mano, sério que esse menu de... Essa informação de grupo vai ser bugada nesse jogo também. São times de 3, agora. É, não tá indo não, hein. Adicionei o El. Opa! Alguma coisa aconteceu, mas acho que... Olha o estresse, obrigado pelo follow, mano. Convidar para o grupo, deixa eu ver. Opa! Ah, tô junto com o El agora. Pé? Aham. Ih, será que sou eu o problema? Deixa eu ver, deixa eu chamar. O meu aqui não tá indo. Deixa eu ver se eu consigo fechar e abrir o jogo. E pra ver se vai. PUBG são quantos? Eu acho que PUBG dá pra jogar até 4, né? Eu acho que... Ah. Enquanto isso, vou acender o verde aqui. É modinha agora, vou fazer o... Fazer jogo que para PT3. Eu acho que pode ser PT3. O teu é na Epic? O meu é na Epic. O meu é na Steam. Hã? Sério? Quê? É, eu peguei o... Eu peguei aqui e joguei na Steam. Eu também quero. E funcionou? Foi. Caralho, eu joguei na Epic a minha. A do Malk é na Epic também. É. Mas o da Malk é na Epic, não faz sentido ser... É, não, não, então não é isso, então não deve ser isso. Deve ser algum bug de sei lá, de... Vamos ver, eu abro o jogo agora, acho que vai dar. Eu tentei usar aqui no na Steam, mas não deu certo não. Caralho, como é que o Duel funcionou? O Duel é o único player do mundo jogando na Steam. Chama de novo. A minha na Steam é o Vanguardinha, é o segundo player do mundo. Você acha que se eu tivesse a opção, eu ia escolher a Epic? É, eu também não escolheria a Epic. Ah, mano, na moral, não vai dar. Eu aceitei. Ó, você, é, tipo, você clica no bagulho, accept. Deixa eu ver aqui, saí do grupo. Mano, que bizarro. Aí, Malco saiu do grupo, tá. Clique em expedição antes. Modo pra botar como modo. É, o meu tá. O meu já tá em expedição. O meu também. Olha lá, o Malco conseguiu entrar. De melhor. Pô, só eu não consigo. Que zoado. Aqui não quer jogar com a gente, né? É, pô, claro que eu quero. Será que eu tô fazendo alguma merda? Servidor. Aqui tá. Estados Unidos. É verdade, o meu... O que tá escrito lá embaixo pra vocês? Ásia, North, North, East? Não. Como é que eu mudo o servidor? O S Central. Ah, eu tava na Ásia! Parabéns! Porra! É isso, deve ser isso então, calma. E olha lá o Otaku. Olha lá o Otaku. Eu chamei vocês pra PT sem querer. Vê se tu consegue entrar no bloco. Accept. Não consegui não. Tá, agora vocês estão no US, US, US Central, certo? US Central. Preciso contar uma parada? Pode contar uma parada. Você vai receber um e-mail, Belly. Você tem que conectar o... a sua conta da Twitch com o do jogo. Eu quero entrar na PT. Talvez tenha dado ruim. Pô, mas é muito zoado, só eu não tá conseguindo. Sigo de imediato, cara. Não faz sentido. Será que tem alguma outra coisa que eu tenho que mudar? Vamos botar aqui o jogo em... Tenta mudar a região de vocês. Mudar a região pra... Como que faz isso? Pra Europa. Ali embaixo, ó. Europa. Botei na Europa. Ah. Tô na Central Iowa. Iowa. Europa Oeste, Países Baixos. Isso. Vocês não conseguem aceitar o meu também, o meu invite. Deixa eu ver. Você clica e não acontece nada. Vamos sair. Invita aí. Eu invito. É, peraí. Ele é, não vai tem não, nada não referente fazer, a...
Cara, eu vou tentar fechar e abrir o jogo de novo, mas... Bom, não sei o que é. Configurações, modo streamer, algoritmo, algarismo. Será que mais alguém teve esse problema? Deixa eu ver no Google. Scavengers... Can't join party. Solved. Sempre coloca no final, resolvido, que aí tem a resposta. Aqui, ó. How to fix scavengers friend invite not working bug. Merely unfriend the player and then refriend them immediately. Ô, oh, louco, bicho. Tá, vamos tentar de novo. Remover a amizade e fazer de novo. Tá dando umas travadinhas a live? Também tô testando isso aí pra ver se assim, em live ele fica normal. Mas você ligou o DLSS, né? Não, não liguei, tem que ligar? DLSS ajuda pra caralho, né? Ah, é? Vou ligar então. Tá, vamos lá. Scavengers Early Access. Continue. Tá. Deixa eu habilitar isso que você falou aí. Você deixou em qual? Ultra Performance? Pera aí. Pera aí. Deixei no balanceado. Que o Ultra Performance ele tava dando umas travadinhas. Aí DLSS balanceado tá normal. Tá, é. E o. Well. Remove friend, tá, beleza. Removi. Ah, tá. Me adiciona como amigo então de novo. Kinohox, hashtag 92537. 92537. É, o jogo tá mal otimizado ainda, com certeza. Ele tá bem pesadão. Adicionar. Bom dia, Bard. Tá, aceitei. Agora me chama pro party. Vamos ver se vai. Chamado. Foi. Não. Que zoado, cara. Fez com o Mako também? Não. Chama eu também. Me chama aí, Mako. Me adiciona de novo. Peraí, não. Se o problema tá com você, Kino, não é você que tem que adicionar a gente? De novo? Pode ser, deixa eu tentar. A gente Move tá Fred. Conseguindo junto aqui, pô. É. Tá, manda. Fala o teu, El. Twitch, El, Legon, 2293. Add friend. Back. Friends online e invite to party. Vê se você consegue. Eu tô em US Central. Opa, deixa eu botar US. US Central, Iowa. Aqui não foi não. Ah, não? É, galera, então esse pá aqui deu ruim, hein? Eu te adicionei, Malca, aceita aí. Bom dia, FD. Aceitado. Já funciona. Chamei. Pra pare. Nada? Nada. Caralho, mano. Será que eu tenho que fechar a app e abrir de novo? Eu acho que é a última coisa que eu tô pensando em tentar. Última tentativa, porque eu não sei mais o que fazer. Merda, tenta pesquisar mais. Fecha Epic Games. Exit. Deixa eu ver aqui, ó. Se eu der o Willow mal, acabou. É, eu e o mal, o negócio é contigo mesmo. Que merda.
To clarify, o bug com a Friends Invite System simplesmente faz a habilidade para adicionar em game para parar de funcionar. Os players conseguem adicionar quantos friends eles quiserem. A melhor forma de fazer isso é unfriend, é tirar a amizade do player e depois pegar a amizade de novo imediatamente. Então esperançosamente a opção de invite vai funcionar. Se não, tire a amizade de novo e fale pra eles iniciarem Avengers, Scavengers, e depois adicione de novo. Cara, deixa eu reiniciar aqui. Tá. Que eu não fiz isso ainda. Reinicie, hein? Esse bobó, o boss do Party Invite tá difícil, cara. Tá complicado. Mas a gente vai conseguir. Mais difícil que o gordão pelado, ó. Ó, porra, o gordão pelado é fichinha perto desse boss. Você já tinha visto aquele gordão pelado? Não, nunca. Eu só inventei humanos. Ah, pera, humanos NPCs. E players. Não, é humano. Humanoides. Ah, tá. Entendeu? Personagens humanoides. Carvãozinho pronto, com a metralhadora e tal. Ah, você tá em live, Malca? Olhou. Malca? Malca? Peraí! Voltei. Scavengers Early Access. Você tá em live? Tô. Quer dizer, sem interação com o chat, né? Hoje, porque eu tô... Ai, caralho! Derrubei os bagulhos. Porque eu tô... Tô só testando aqui pra ver como que funciona o jogo na live. Ah, boa. Só bem mais tarde eu vou fazer live. Live de verdade. Tá, vou adicionar de novo o El. Twitch. El, hashtag 32393. Conectando-se a mãe. Pra vocês aparece isso? Aparece. Aparece, conectando-se a mãe. Agora, de quem? A grande dúvida. Curti a movimentação do game, parece bem mais interativo que os outros. Eu gostei, nossa, mano. Eu gostei da mecânica. Eu realmente gostei. Tá, deixa eu adicionar o Malca. Deixa eu botar, porque eu vou ter que. Senão eu vou ter que pedir de novo pra vocês mandarem. Pra eu notar isso em algum lugar. Tá. Find players. The Malcavian X. Hashtag 26462. Add friend. Pode testar só com o Malca. Aceitado. Invite to party, vê se vai. Aceitar. Aê, caralho! Yes, fui! Nice! Meu vídeo tá mal. É. Não. Twitch. Brinks. 32393, te adicionei também, ó. Que? Fui. Nice, velho. Nice. Finalmente. Fight game. Agora quem não vai ensinar a gente como que joga, porque eu sou nível 1 aqui. Você precisa andar, vai pegar vai armas. Loja. Vai na loja, vocês peguem um baúzinho, bônus de acesso de 1.500 chips gratuitos. Ah. Pra você poder comprar os exploradores. Ah, que da hora. Ih, Game Start, depois eu compro então. Quando apertar Alt, você pode continuar andando e olhar pra outro lugar. Ah, sim, que nem no Rust. Maneiro. Essa feature é boa, mano. Vou ficar vendo teu bom, chat. Bom, vocês já viram se travar aí, né? Porque eu acho que... Tem alguma forma de selecionar direto? Tipo, já locar? Não, né? Você tem que esperar o tempo, acho. É só clicar em cima, né? Ou vai ficar aquela barra branca em cima do personagem. Ah. Significa que tá locado. Eu vou de Valorant. Valoras. Não dá pra selecionar dois igual. Não, se eu não cliquei pra receber o drop, eu perdi ele? Não, não, vai no teu perfil. Fica no teu perfil. É, pegou o que eu queria. Fica no teu perfil, inventório. Ah, você nem conhece o personagem, pô. Não curto sniper, mas o arma principal dos personagens é sniper. Ah, o carinha que o Malco pegou é só sniper? É, Eu me viro. Tipo, não é só sniper, mas a arma que você consegue construir, a melhorada, é sniper. Eu gostei do game, mano, sinceramente. Eu sempre gostei de Battle Royale.
E esse é um pouco diferente, cara. Você fica meio... A sniper pegou aquela hora, fica? Não, você tem que pegar de novo. É, tem um esquema de crafting também, tá? Você vai... Primeira coisa que tem que fazer é dar upgrade no escudo. Você pode dar upgrade na arma. É só apertar C que você vê as opções. Ironicamente, eu sou bom em jogo de tiro e, tipo... De Battle Royale, mas eu não gosto de jogar. Pô, esse aqui é maneiro, cara. Eu gostei, tô gostando. Bom, agora a parada é lutear. Lutear, pegar as paradas, lutear os itens. Nossa, travadeira pra caralho aqui. Tá travando? Falei, gira aí. 360 aí primeiro. Ok. Pra carregar todos os cantos. Pior que pra pegar os dá itens certo, é só passar mesmo. Por cima. É bizarro. Cara, tô sem arma. Alguém achou uma arma aí? Eu achei uma sub. Quero qualquer coisa. Dá pra ir no sub. Ó, tem uma pistola e uma. E uma sub. Qualquer coisa assim, ó. Eu não achar arma, dá pra ela a pistola. Tem uma aqui no segundo. Tem uma no segundo andar aqui, achei. Boa. Tem peça aqui. Uma pistola. Achei um first aid kit. Novo objetivo, pegue data points. Onde? Tá. Agora aperta M. Vocês vão ver aí que tem lugar, tem uns lugarzinhos, tem tipo umas cidades. Ah, a gente tem que ir pra elas. Ah, o que é esse cara aqui? Mauler? Eu marquei isso daqui só. Ah, acho que a gente pode pegar esse carro, eu acho. Tamo junto? Nossa, o cara tava vindo com tudo pra cima. Então, eu não sei como pega, deixa eu ver. Ah, tem que reparar o veículo, precisa de 400 scraps. Será que a gente consegue pegar mais scrap? Tenho 275 aqui em mão. Dropa pra mim, que daí eu consigo reparar. Aperta tab, aí você põe o mouse em cima e aperta X. Cadê? Tá aqui, ó. Inventário. Então sinaliza. Dropa tudo X. É, isso, nice. Pronto. Sinalizar, acho que é Z. Nossa, botão do meio do mouse você dá um. Aí. Uma cambalhota. Temos um carro. Eu tinha mais aqui, ó. Onde? Eu vou levar pra aí. Acho que tá. Aí, tá reparando, teu bichinho tá fazendo bagulho aqui, acho. Vambora. Mano, esse carro é maneiro. Drive carefully, my friend. Drive carefully, my friend. A gente vai pra. Onde a gente tá indo, mano? Não tô conseguindo ver a gente. Ah, tá. Tem que ter essa cidade aqui. Ah, tá aqui do lado, ó. Tá suave. Hoje, mano, esse carrinho tá on. Bora. Isso tudo é NPC, a princípio. Opa. Pra subir aqui. Aí o objetivo aqui é a gente matar os bichos e pegar o data que tá aparecendo no mapa ali. Matei uma luta. Ó, e tem uma arminha insana aqui. Eles dropam uma arma boa. E essa pistola aí? Essa pistola aí. Tô no segundo lugar da parada. Toma. E a granada? Tomou. Não sei o que que é isso. Ah, pra rio. Ai. Ah, aqui. É... Aperta C quando der. Aqui tem um negócio de level 2, na verdade. Quando a gente tiver level 2, aperta C e faz upgrade no escudo. Eu sou bozão, muito burro. Ah, não, eu sou burrão, meu. Caralho! Nossa! Onde que dói? Onde o cara? O cachorro! Matei o cachorro. É, ai, nossa, eu vou morrer, fodeu. Peraí, você aqui. Corre aqui. Eu tô me curando. Caralho, tem cachorro indo pra cima de vocês aí. Kill aí. É, bom pegar comida, viu? Do cachorro. Aperta E nele e pega comida. Pronto, é só ficar aqui. Extract engaging. É isso. Aí a gente pega essa parada, pega o carro e vai pra outra cidade.
Tem mais bicho? Tem mais bicho? Você lembra de carro? Lembro. Aí, level 2, aperta C. Ah, eu não tenho ainda bagulhinho pra fazer upgrade. Como que é melee? Do shield. Não tem melee, né? Tem melee. Ah, melee não, é, tem arma de melee, mas não sei se tem melee com arma. A gente matou o Overseer? Matou, né? Aí, acabou, bora. Uma arminha melhor aqui. Cara, tem algum bagulho marcando ali, mas. Tem as minhas marcação também. Eu acho que essa daí é a minha marcação do mapa, né? Ah, o carro aparece no mapa, pô, agora que eu vi. Eu tô sem munição. É sua marcação, é isso? Lava principal. É sua. Tá sem munição, eu tenho. Eu tomei agora que eu vi. Da principal só, mas a. A gente gastou todo o scrap no carro, por isso que não deu pra fazer upgrade. Entendi. Uhum. Faz sentido. Make sense! Ó, eu vou subir ali em cima, que acho que deve ter alguma coisa ali. Eu tô indo já pra outra casa aqui. Procurando aqui. Tem chance de a gente encontrar player, tá? Nessas cidades. Tá vindo a Nebraska, ó. Nebraska? Pega o carro e vem pra essa aqui. É, eu tô só terminando de lutear aqui e vou fazer isso. Bora. Nossa, na real eu acho que a boa é, mano. A boa é a gente esperar essa tempestade se pá. Ah, eu já tô aqui na outra casa. Dentro de uma casa, tá? Ah, você já tá? Bom, vamos esperar passar a tempestade e a gente vai. Onde vocês estão? Eu tô aqui do lado do carro. Eu tô na outra casa. Eu sou o azul. Tá, tô indo aí pro lado. Eita, caraca! Maluco aqui. Tô indo aí pra pegar a carona. Não, era um... Mano, que tem meme com o jogo boa. Aí, pai tá de possante aqui, ó. Ai, caralho. Passando aí porque veio o boneco aqui ainda. Mano, eu tô tomando NPC. Tiro de algum lugar e acho que é player. Tô tomando de player. Não, NPC. Eu tomei de player. Mano, tem três players na outra aqui. Player? Ah, não, esse que eu matei é NPC mesmo. É, sem revive, Malca. Tá suave. Tá suave. Tá suave, sem revive. Vamos deixar o Malca. Vamos, a gente pode matar esses caras. Vamos lá pra onde ele. Ah, pega o carro, Malca, que se foda. Caralho. Ah, você foi sozinho, cara. Se tivesse esperado, né? Estamos. Dá até pra quantos do jogo? Até 3. PT de 3. Os caras estavam onde, Malca? Dentro do bagulho? Parte de fora, lado direito. Da onde vocês estão? Ah, eu tô ouvindo eles atirando, Estão contra eles, hein, NPC. Tô atirando, mas eu não tô vendo eles. Volta em 15. Nossa, esse bicho é um tanque, mano. Ou minha arma aqui é muito ruim. Ai, caralho, que gente. Onde? Voltei. Quebrei o shield dele. Ele tá na esquerda. Filho da puta, mano. Tá comigo aqui. Como é que o cara fica invisível? Mano, que porra é essa? Ah, eu vou continuar vivo aqui. Invisível, mano. Morri. Os caras vão vir aí atrás da gente aqui. Ai, puta, talvez tenha sido uma péssima ideia, mano. A gente vai pegar o escudo, né? É, também. Vocês deram upgrade em escudo? Eu dei upgrade no meu. Foi a primeira coisa que eu fiz, já que vocês falaram. Mano, essa skill de ficar invisível é muito roubada. Qual será que é o boneco? Preciso comprar ele. É a mina do Arco e Flash. Tá. Pô, aí eu usei meu especial que eu nem sei o que faz, mano. Só tem um bagulho vermelho. Nossa, a menor ideia do que fez. O cara tinha um coletinho high-tech. Né? Eu não sei se é pra aumentar dano ou... Pois é, eu botei ela e comecei a dar bala nos caras, só que era dois, né? Aí fudeu. Peço. Beleza. Nasci de novo. Chegamos. Tô contigo, Malca. Tamo junto com o Malca. Perdemos o carro. Agora eu só vou ir com vocês, pronto. Caralho. É isso.
Não, nós três juntos a gente destrói os caras, relaxa. Minha cal não vale de porra nenhum! A gente tava lutando ainda. Ele precisa arrumar mais scrap pra poder... A gente ia ser lutinho. Eu consegui aqui dar upgrade no shield. Ó, tá fechando aqui, hein. Nossa, é verdade, sai fora. Então, mas o shield ele upa duas vezes. É, ele pega high ground e dá um, e corre e aperta o control. Roubada é sua gameplay, pá. Supply Opa. Capture. Tô ouvindo tiro aqui na direita. Aqui. Tô ouvindo? Aham. Tá, eu e Malka aqui, vem aqui. Tô indo, tô indo, tô atrás de vocês. Tô meio sem bala só. Tô na flank. Será que foi aqui que a gente morreu? Caralho, era um urso. O bala correu pro urso. Não é uma boa ideia ficar aí não. Tá fechando. É player? Acho que não. Acho que ele era NPC, dando, atirando no urso, não entendi nada. Olha o carro. Foda-se o carro, não, né? Dá pra conseguir. Nossa, tem várias. Qual que é o roadster que eu não lembro? Vamos pegar aqui, ó. Pra guardar a arma. Vamos ali onde eu marquei. Qual que guarda a arma? Caraca, não tem ninguém com. Como assim? AX. Ah. Pra correr mais. Será que corre mais? Faz sentido, né? Aham. Uhum. É, corre mais mesmo. Caraca, eu preciso de fogueira. Tem fogueira aí não? Não. Ah, você tá morrendo. Puta, tá morrendo de frio. Tem fogueira ali onde eu marquei, certeza, mas tá meio longe. Ó, deve ter fogueira aqui. Tô vendo fumaça ali? É, ali tem, ali tem. Tem fumaça e tem fogueira. Tem gente aí? Ah não, é River. Acho que é player. É, é. NPC, NPC. Carinha de arco. Conei pra ele, chato. Qual que é? Tem fogo aqui, vem. Tem aí? Tem ali, ali na frente, ali na frente. Eu tô correndo reto. Nossa, mas tem um monte de bicho também, tá? Cuidado. Maulet. Sem comida. Sai daí, seus caralho. Ai, o Maulet tá vindo. Isso aqui também, mano. A porradona. Ai. Nice. Alguém tem comida aí? Eu tenho comida. Eu não tenho comida, achei que tinha. Não, pera, isso aqui é. Eu tenho. Cadê você? Vou jogar aqui. Joguei uma. Valeu. Tempestade. Storm! Uma fogueira de graça. Como funciona a Storm? Ela congela independente do tipo. Ela congela, coisa. Congela pra caralho, congela pra caralho. E to, come todo o seu bagulho, mano. Eu não sei onde eu tô indo, velho. A gente vai continuar aqui? Vamos lá. Já tamo lá. Ah, tem uma fogueira ali, ó. Tem uma fogueira marcada. O jogo é bonitão mesmo no, nos gráficos baixos, né? Sim, acho que é isso que vai ser tão pesado. Aí, vamos, boa. Nice. Ué, extinguiu. Apagou o fogo. Apagou. Quem apagou o fogo? Como apagou? Nossa, fodeu. É porque passou uma segunda nevasca. Meu Deus. Aqui, caralho. Ali onde eu marquei tem. Achou? Não, mas tá fechando pra outro lugar. Não sei. Ah, não é. Esquece. Vocês estão fora do círculo? Nossa, é verdade. A gente tá muito na beira do círculo, agora que eu vi. Puta, vai morrer todo mundo, fodeu. Eu gostei da sua positividade, é. Mano, olha a sua vida, mal, que não tem como morreu. Ser. Não tem como morreu. Ser otimista. Tá assim de novo! Não! Eu morri também! Morreu todo mundo! Não, jogamos muito, né? Cara. Livre Sérgio. Legal, legal, bacana. Show de bola! Morremos de frio! Ah não, mentira que saiu da PT! Não acredito, velho! Denunciaram o jogador Kino Rock! Ah mano, eu saí da PT? Puta, por favor! Não, todo mundo saiu, não, nossa, de novo agora! Entrem! Level 2, com divertida, muito divertida! A gente morreu rapidinho! Ah, funcionou! Clara instrução!
É, tá, o meu vai igual o teu. Fica... Qual que é o maluco que fica invisível? Ah, achei. É a do Dark Flash, a minha exploradora do Dark Flash. Kali, Kali. Como eu desbloqueio uma... Como eu desbloqueio? Tá, como que eu pego os pontinhos? Aqui, achei. É, na loja, na loja. É, na loja tem um baúzinho ali pra pegar, custando zero. Ah, aí vai em exploradores e tu pega. Caralho, esse arco foda! Agora entendi, tipo, você quando você dá upgrade na arma, depende da tua classe, o upgrade é diferente. Aí tem a 12, tem o arco, tem o sniper. Agora eu tô entendendo mais ou menos a diferença das classes. Deixa eu ver o que minha skill faz. Active Camel. Depois falam bem do meio. Agora, ou... Malca? Quê? Tô querendo jogar maluco e cura? Tô vendo ainda aqui. Achei interessante. Gostei também, hein, Vanguarda? Gostei também, tô gostando do jogo. Explosão penha. E tu... Ah, aí você vai upando. Onde que você vê a skill, mano? Calma. Run and gun. Cold-blooded. Acho que eu vou desse aqui cruz aqui. Eu não sei como que faz. Vai de cruz. Então beleza, eu vou pegar a Let ali, a mina do... Na quadradona. Mina do Gaules? Mina do Gal? Vento quando de cal, puder dar gol, avisa. Quando puder dar gol, avisa. Bom, vou de cruz. Arma especial. Cruz, aproxima. Ah, tem que melhorar pro 3. Melhorar pro 3? É. Você pode pesquisar, você pode, usar os negócios pra... Os materiais pra aumentar. Eu tô chutando, tá? Pega, então, eu não sei, serve não, pra é isso mesmo. É pra isso que tu pega os pontos da partida, acho que é isso, então. Ah, legal, maneiro. Pô, tá se demonstrando um jogo, mano. Pode dar play? Pode. Pega gol? Bora. Só tinha muito NPC e outro time. Tem bastante NPC. Mano, até que a gente tá encontrando uma galera, né? Encontramos... Não, na verdade, duas pessoas, né? Uma galera. Tá, agora foda-se o carro, né, sinceramente. Vamos de escudinho, acho que é melhor. Até dá pra pegar o carro, mas não no começo. A gente perde muito scraps, essas coisas. É. Abri uma coquinha. Cara, eu tô jogando com câmera. Coquinha gelada? Eu esqueci disso. Coquinha gelada. Coquinha geladinha? Coquinha geladinha. Pô, preciso acender a luz aqui, peraí. Opa! Isso não ficou extremamente claro. Agora que não tem healer. Tá. Aliás, eu acho que já tá bom de teste. Tá. Vou raidar o Kino aqui, ó. Humilde. Nem sei quantas pessoas tem. Você nem tá olhando, né? Eu nem tô olhando isso. Eu só quero ver depois como fica no VOD. Deve ter ninguém. Eu coloquei já não entra na... No título do negócio? Nem entra. Mas aí que você. Aí que é o plot twist. Você fala nem entra, as pessoas entram. O ser humano ele gosta de quebrar regras. Espero que não. Você vai ver, tem 30. Tem 300 pessoas. Não, tem uma. Tem eu.